Casa Cor Ribeirão Preto, aqui com Maurício Siqueira, que é o diretor da Casa Cor e que há 3 anos está aí no comando dessa super edição aqui, que cada vez está melhor, né? Que divulga não só os novos conceitos de arquitetura, mas também de decoração, paisagismo. Bem-vindo, Maurício! Bem-vindo você, é um prazer estar aqui com a gente hoje. Um dia super bacana, com a cara de Ribeirão, né? Céu azul, pra calor. Gente ver você. Calor quente, bem forte. Casa Cor é uma franquia, né? Eu sou um franqueado de Ribeirão Preto e região. Nós somos 18 franquias, são 14 no Brasil. Casa Cor São Paulo é o principal evento nosso. E mais 4 no exterior, né? Assim, Peru, Colômbia, Miami, Assunção do Paraguai, são as 4 internacionais que a gente tem até hoje. Então, o tema Casa Cor, o tema desse ano é Casa Original, né? É um tema que fala desse resgate, da afetividade, de enxergar esse ciclo do passado, como a gente traz tudo isso para hoje. E nós temos uma curadoria que trata, que pesquisa, analisa esses grandes movimentos, né? Tendência não é um ponto, né? É um movimento, né? De falar, ah, eu vim aqui para ver tendência. A tendência já foi, né? Que agora aqui já está sendo aplicado, né? Então, o que a gente está vendo aqui é esse movimento que a gente tem. Então, isso é a nossa curadoria, que fica em São Paulo, Pedro Ariel, a Vicerrada, a Lívia Pedreira, são quem orientam esses temas e em todas as mostras tratam do mesmo tema no Brasil inteiro. Esse acolhimento na arquitetura, na decoração, vem como? Em material, em textura, em cores? É, sempre você tem uma modificação acontecendo aí com os materiais, né? As fibras, as cores também, com certeza, as cores mais terrosas, né? Que remete a essa casa da taipa, essa casa original. Os próprios revestimentos, a gente tem um banheiro público com revestimento de taipa. E a padronagem, a gente começa a ter tecidos mais fibrosos, mais tecidos mais naturais. Se você observar pela casa, as luminárias de palha, de materiais naturais, são bem fortes, né? Então, as próprias texturas, quando a gente usa cor, tem muita textura que remete a essa cor do passado, essas aplicações do passado. Então, você vai ver bastante aqui. Toda a família, de um dia para a noite, tem um cliente que passou a habitar o mesmo espaço, né? Para estudar, para trabalhar, para o lazer, para conviver. Então, toda essa integração que a gente passou a ter começou a transformar o que a gente na própria casa, né? Eu transformo uma móvel, precisou ter mais acesso à tecnologia. A tecnologia que a gente tinha de internet para assistir o Netflix ou um streamer, você precisou para ter para todo mundo trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Compartilhou tudo. Compartilhou tudo. Então, você passou a frequentar mais a sala, porque você precisou de um espaço maior e foi encaixando o que dava, né? Depois foi acomodando. Por surgindo os espaços específicos mais adequados para o home office, né? Você tinha uma escrivaninha bonita, com uma cadeira super bacana, mas não dá para trabalhar 8 horas por dia, né? Você precisa de iluminação, precisa ter de uma outra infraestrutura para poder trabalhar 8 horas por dia, para fazer uma reunião online, né? A própria cozinha que você passou a frequentar mais, você passou a utilizar mais os acessórios, os equipamentos. Então, outras necessidades foram surgindo mais fácil que você precisava. Então aí começou a ter uma migração de quem morava em apartamento menor para o maior, quem morava em apartamento para uma casa, né? Nas próprias capitais, acho que essa demanda foi a maior que teve, as pessoas foram indo para a região próxima a São Paulo, né? Em condomínio. Então, essa foi, acho que, a grande transformação que a gente observou aí da casa, né? Do viver, na verdade. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos ver na prática, tudo que o Maurício falou, vamos ver essas texturas, essas propostas, né? Vamos sentir o acolhimento da Casa Cor Ribeirão. Muito obrigada a todos vocês que ficaram com a gente até agora. E ainda tem tempo para vocês virem conferir aqui a Casa Cor, que vai até 7 de novembro, é isso, né, Maurício? É isso mesmo, 7 de novembro. Então vem para cá, que vocês vão ter muitas ideias para transformar a sua casa num verdadeiro lar. Um abraço, pessoal. Obrigada.